Olá pessoas, tudo certo que vocês? Estou eu de novo aqui, eu Profissional Slayer, ao seu dispor, como sempre, para gente continuar falando um pouquinho de literatura. E a aula de hoje é o quê? <laughs> Arcadismo Portugal. Bora lá? Solta essa vinheta bonita aí. nessa, nós chegamos agora para falar sobre arcadismo em Portugal. Muito bem, arcadismo ensina. Né? O que é o arcadismo? Como que aconteceu, quando aconteceu? Então vamos lá, falar um pouquinho desse contexto histórico, depois a gente entra um pouquinho mais na relação do arcadismo em Portugal. Lembrando sempre que essas escolas literárias, nós estamos trabalhando sempre o que ocorre em Portugal, depois o que ocorre no Brasil. Então, lembrando sempre, após a aula de arcadismo em Portugal, lá a próxima semana vai vir a aula Arcadismo no Brasil. E assim por diante. Depois vem romantismo, depois vem romantismo em Portugal com o Romantismo do Brasil e assim por diante nessa sequência que já estamos fazendo desde o comecinho dessas aulas de literatura. Estão gostando da aula de literatura? Espero que sim, muito bem. Pessoal, eu não estou ligado a qualquer sequência da aula de literatura. Pois bem, vai aqui no card que nossa primeira aula é exatamente isso, a sequência... Da literatura para você entender melhor. Lembrando sempre que a literatura tá trabalhando com o que? Com a parte histórica. Então, é a sequência histórica dos acontecimentos. É o homem se expressando né, naquele período em que ele vivia naquele momento. Beleza? Muito bem. Arcadismo. Arcadismo acontece quando? Século XVIII, certo? Então, pelo século XVIII ali, as ideias iluministas surgem e aí surge a escola literária Arcade, no meio dessa, dessas ideias iluministas. Então a gente chama aí o século das luz. Né? Como é chamado também. É. E esse Tem um marco aí bem importante, que é o marco do desenvolvimento tecnológico, científico e social. É o que está acontecendo nesse período histórico, nesse momento aí. É o que influenciou diretamente e profundamente a cultura europeia nesse período. Bom, em Portugal, o país passava por uma fase de transformação e renovação após a Guerra da Restauração. O que é a Guerra da Restauração? Aquela guerra que concedeu a Portugal a sua independência em relação à Espanha, beleza? Então rola a independência de Portugal em relação à Espanha nesse período aí, certo? Que Portugal estava aí, no caso, sendo dominada pela Espanha desde 1580. E aí então tem essa independência de Portugal essa reestruturação econômica, política e social traz as reformas no campo da educação que foram essenciais nesse período de crescimento também lá na Europa e aí impulsiona o espírito de renovação e de cientificismo, né? Ou seja, na parte científica na Europa e Portugal especialmente agora falando do foco em Portugal. E aí nesse período, nesse momento exatamente aí é que o arcadismo vem com tudo, certo? E aí o que acontece? O arcadismo traz lugar ou, no caso, traz a razão deixando um pouco de lado a religiosidade, que ainda dá para ser visto no barroco. O barroco, que veio antes do arcadismo, ainda trabalhava com um pouco de religiosidade. Quando o arcadismo vem, ele deixa de lado a religiosidade e dá lugar à razão, o racional, certo? Por esse período do estudo aí, período do cientificismo, certo? Esse é o momento do arcadismo em Portugal. Muito bem. O arcadismo, então, teve início em 1756, em Portugal, com a fundação da Arcádia Lusitana o que é a Arcádia Lusitânia? Muito bem, essa Arcádia Lusitânia que surgiu na capital do país, em Lisboa, é o um movimento artístico que vem após o Barroco, certo? E aí esse arcadismo ele vem, de certa forma, contrapor o Barroco. Essa é a ideia. Então, a Arcádia Lusitânia surge, certo? Esse arcadismo surge inspirado na Arcádia Italiana. Certo? Que foi fundado em 1690. Então, eles, baseados na Arcadia Italiana, criam a Arcádia Lusitânia, que vem confrontar o barroco. Beleza? Arcadismo vem confrontar o barroco. Vale lembrar aí que essa arcádia era uma academia literária, né? Onde estavam todas as pessoas reunidas, os escritores lá empenhados em construir um novo estilo de escrita que vai. Contrapor o estilo anterior, certo? Que vai olhar para o barroco e vai tentar confrontar, vai dizer: olha, nós somos diferentes, então traz uma ideia diferente um pouquinho aí em relação ao barroco, certo? Esse é o momento da Arcádia. Bem, bom, desse modo o arcadismo então, teve marcado uma arte menos rebuscada e extravagante que a apresentava na anterior, né? Lembrando que o barroco era totalmente rebuscado, cheio de palavras. Aí o arcadismo vem com essa ideia de contrapor essa, esse rebuscamento todo, essa extravagância toda do barroco. Né? O maior destaque da produção arcade e portuguesa foram os poemas do camarada chamado Bocage Bocage é um dos maiores representantes aí desse momento, certo? Muito bem. A Arcádia Lusitana foi fundada pelos poetas Cruz e Silva, Manuel Nicolau Esteves Negrão e Teotônio Gomes de Carvalho, beleza? Tranquilo? E aí esse é um processo, então, inicial desse movimento. Agora falando desse movimento arcade, o que, que é o tal do arcadismo, então, pensando no movimento em si? É o arcadismo, ou cetescentismo, né? Ou ainda neoclassicismo. Neoclassicismo também é um nome que você vai encontrar para o arcadismo. Por que neoclassicismo? Neo, novo classicismo, classicismo. Né? Então, o novo classicismo, certo? Então essa escola literária ela vem aí para apresentar um estilo de vida sim. Suave, bucólica. O que é o bucólico? Busca o campo, a busca do campo, a busca das coisas que são campestres, mais na boa, mais naturais. Então, isso é o bucólico, é a fuga da cidade buscando o campo, certo? Além disso, eles querem se afastar dos centros urbanos e viverem na parte mais campestre, certo? Essa é a ideia do arcadismo, essa é a discussão, essa é a intenção do arcadismo. Ah. Desse modo, ele propõe aí um equilíbrio e o um retorno dos modelos clássicos, por isso o neoclassicismo. Certo? Dentro disso, pensando nos modelos clássicos, os principais conceitos que eles resgatam do classicismo e trazem para o arcadismo seria o quê? Fugere Urben que nada mais é do que a fuga da cidade, é essa, essa ideia do bucolismo, ir para o campo. Locus Amoenos. É lugar ameno, lugar suave, relax, sussik nem na boa. Pensa num cara sentado na casinha do campo, olhando pro mato, vendo os passarinhos, o cheiro da natureza, da flor. É, essa é a ideia do de certo? Áurea mediocrita, equilíbrio de outro. Então, o equilíbrio tá ficar. Tudo equilibrado, tudo em harmonia com a natureza, certo? Ainda, e não tire a truncat, que é cortar o inútil. Tire o que é inútil, por isso a ideia de tirar o rebuscamento, é? que o barroco eles acham que é inútil tanto o rebuscamento. É? Aí, carpediem, aproveite o momento. Viva o momento na varanda da sua casa, no campo, seja pastoril, é? viva com os pastores do campo, viva uma vida leve, sus, relax. Essa é a ideia do arcadismo. Beleza? Aí, características principais do arcadismo: objetividade e racionalismo, né, Porque o momento de usar o cérebro né, do, do científico, dos estudos é agora na Europa, então tá lá rolando isso. Linguagem simples, para ir contrário ao barroco. Bucolismo, que é a vida no campo, e o pastoralismo, que é viver com os pastor, com as ovelhinhas, com as vaquinhas, é essa a ideia aí, fugir da cidade e viver no campo. A simplicidade e a exaltação da natureza, já que eu estou vivendo no campo, eu exalto aquilo que é do campo a natureza. É, que beleza, né? Ainda além disso, a Criticar a burguesia e os centros urbanos. Então, crítica à burguesia e centros urbanos também é próprio, porque se eu estou fugindo da cidade, eu vou criticar o que é da cidade, certo? E o uso de pseudônimos. Aqui você vai encontrar os autores, os poetas aqui, desse momento arcade, usando pseudônimos, nomes que não são deles. Então, eles escrevem o poema e assinam com outro nome. Então, o pseudônimo é natural aqui no arcadismo. Beleza? Lá na Europa os principais então poetas, os principais escritores europeus são quem? Manuel Maria Barbosa do Bucage, certo? Antônio Diniz da Cruz e Silva, Pedro Antônio Correia Garção, Marquesa de Alorna, Francisco José Freire, Domingos dos Reis Quita, Nicolau Tolentino de Almeida e Filinto Elísio. Esses são os principais nomes aí que você tem que guardar no seu coração. Beleza? E olha só, na aula de hoje eu trouxe também meu amigo Joãozinho para tocar comigo. Só que o Joãozinho trouxe uma música que já traz um pouquinho da introdução do arcadismo Brasil. Então você vai assistir essa aula aqui que é o arcadismo Portugal, mais a música do Joãozinho que vai encerrar aqui, que fala das, das características do arcadismo, mas que também fala do um pouquinho do que rola no arcadismo no Brasil. Só que a aula do arcadismo Brasil é na próxima semana, pois não posso perder essa sequência, você não pode perder essa sequência aqui. Pois bem, Joãozinho, vem para cá, vamos tocar aquela Música bonitinha e aí daqui a pouquinho você já vai poder assistir a aula do arcadismo Brasil. Junta tudo e você entende o arcadismo do corpo completo. Chega pra cá, João, e solta o sol. <silence> <Tomás Antonio> Gonzaga <silence> feliz de seu Cláudio Manuel da Costa Vila Rica escreveu são poetas do arcadismo, e em Minas Gerais nasceu. Arcadismo é campo, pastor bucolismo. Mimessi dos gregos neoclassicismo. O arcadismo é campo, pastor bucolismo. Mimessi dos gregos racionalismo Grande Basilino da gama escreveu. Fez Santa Rita durão é, Fez Caramuru Lembrando em cartas de lei e as críticas sociais. O arcadismo é campo, pastor bucolismo. Mimes e dos gregos Neoclassicismo O arcadismo é campo, pastor bucolismo. Mimes e dos gregos racionalismo. Hey! Arcadismo, velho de guerra! E, he, he. e aí, curtiram essa aula? Muito bem, então olha só, clica no nozinho, clica na aula anterior, não esquece, passa lá no canal Litera Brasil, do meu amigo Professor Joãozinho, tem mais sobre o arcadismo, muito mais lá também, você pode assistir de volta essa aula e, obviamente, passa nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, arroba arroba Brasil. Tamo junto, um abraço, até a próxima. Fui!